Olá, sejam bem-vindos ao Consumidor em Pauta. Eu sou o João Custódio e apresento o programa juntamente com o nosso mestre ícone da comunicação gaúcha, João Carlos Machado Filho. E o assunto de hoje é um assunto que o pessoal geralmente tem muitas dúvidas: que é direito do consumidor. E quem está conosco aqui é o Dr. Santini, um dos idealizadores do programa. Seja muito bem-vindo. Tudo bem, sempre presente e aí, tentando ajudar um pouquinho naquilo que a gente conhece um pouco também. Bom, então vamos para hoje é um programa temático, né, que a gente vai falar sobre assuntos diversos sobre o direito do consumidor, e a gente vai começar o programa perguntando ao Dr. Santini, quais são os principais direitos e cuidados que o consumidor deve ter para aquisição de pacotes turísticos, compras de passagens e voos cancelados? Nessa época de verão, o pessoal geralmente viaja muito, né? E também ocorrem muitos problemas, né, eu é, é, Quais são os nossos direitos aí? É, e, aliás, esse tema é extremamente pertinente e oportuno, né? Pelo momento que a gente viaja bastante. É a cultura do brasileiro. E, é claro, que a recomendação primeira sempre, que quando a gente quer economizar em pacotes turísticos e viagens, etc., compra com muita antecedência. Aliás, a inflação, a última inflação de outubro, ela chegou a 0,24%, em função dos aumentos das passagens aéreas um dos fatores. Mas, de qualquer sorte, pacotes turísticos, primeiro, pesquisa e agência. Isso é mais importante, porque, aliás, nós temos presenciado muitas denúncias de agências né, fantasmas. Então. Verifica se essa agência está cadastrada no Cadastur. Cadastur é o Cadastro Nacional de Turismo. Se ela não está, desiste. Pesquise, busca informações, etc. Verifica se essa agência não está denunciada em alguns órgãos de defesa do consumidor. Tem lá consumidor.gov.br, que é do Ministério da Justiça, que engloba todas as denúncias e reclamações dos PROCONs no Brasil. Leia o contrato, exige o contrato, leia o contrato. É, antes de fechar o negócio, é, verificou, tá? normalmente a gente faz uma reserva e paga um valor. Paga um valor pequeno. Confira todos os vouchers né, e os bilhetes de passagem que for, se realmente confere com a oferta. Né? Ah, tem hotel tal, tem traslado, tem passeios, etc., Entra em contato com isso aí e verifica se confirma. Esses são os cuidados no pacote turístico, os principais, né? Agora, cancelamento de voo ou perda de bagagem, bom, se eu comprei a passagem, a companhia só pode suspender o voo com 72 horas antes, avisando todos os passageiros. Aí não tem risco nenhum. Mas se ela cancelar depois de 72 horas, abaixo de 72 horas, aliás, abaixo de 72 horas. Aí é um cancelamento de voo que pode colocar. Normalmente, tu está no aeroporto, cancela um voo, cancelou o voo. Até uma hora tu tem direito à comunicação, internet, telefone, e-mail, etc. Hoje ninguém mais precisa disso. Duas horas tem o direito de exigir voucher para alimentação e lanche no aeroporto. Quatro horas, a partir de quatro horas, tu tem que fazer o seguinte: a companhia é obrigado a não ser que tu mora no município. Mas tu não morando no, no município, hospedagem, alimentação e traslado. Se o pessoal, vamos por, o pessoal vem do interior aqui do Rio Grande do Sul claro. para Porto Alegre para pegar o avião. E vem aqui de Uruguaiano, aqui vem Porto não tem como fazer hospedagem. hospedagem. e a primeira coisa, quando cancela um volto, vai na companhia, não briga com o atendente, porque o atendente não tem poder decisório para resolver. É, Fotográfica todos os painéis de cancelamento, guarda todos os tickets. Né? E se a companhia não deu nada, eu fiz uma viagem esse ano e cancelaram um voo de noite para o outro dia. E aí der, deram um, um voucher, era nos Estados Unidos, deram um voucher de 12 dólares. Para cada pessoa, estava eu e a esposa. É um cafezinho no aeroporto internacional. Que geralmente é e muito aí, caro, né? Deram o hotel, mas não deram alimentação. O que, é que eu fiz? Não briguei, tirei foto, fui para a acomodação do hotel, fui para um restaurante, jantei, guardei o comprovante, voltei para o Brasil, cancelaram o voo de São Paulo para Porto Alegre. Mais uma noite em São Paulo. Uma viagem com emoções, hein? É, eu estava na categoria do ócio criativo, né? levei na vantagem. Cheguei aqui como teve um abandono em dois momentos e aí as companhias têm um acordo. Tanto a companhia internacional quanto a companhia brasileira têm um acordo. Entrei com uma ação por dano material e dano moral. Ganhamos praticamente uma passagem e meia é, cada um. Então não é não é para levar vantagem financeiramente. É para educar o fornecedor que abandona muitas vezes ou Parcialmente ou totalmente, abandona o, o passageiro lá no, no aeroporto. O importante é que a companhia ela tem obrigação, isso é importante, cancelou o voo, acomodar no próximo voo da companhia dela ou de outra companhia. Agora, tem alguém que prefere fazer o deslocamento complementar ou final por ônibus. Aí é uma opção dele, mas também tem o direito que o cara Cancelou, estou dando aqui o crédito 100% dessa passagem e mais uma multa, por exemplo. Eles fazem essa oferta. É uma decisão deles, mas eu, pela experiência que eu tenho, faço o seguinte: passou de quatro horas, cabe buscar a justiça por dano material e dano moral. E como a gente tem uma Associação Nacional de Defesa dos Consumidores em Transporte Aéreo, é a ANDEP, que é 992272797, é, a que atende o Brasil, praticamente ganha todas as ações por dano moral e dano material. Por quê? porque as companhias aposto que apenas cinco, dez por cento buscam Direito. um questionamento judicial. Os demais Mas não os telespectadores do consumidor em pauta <laughs> que esses estão se assim, bem informados aqui e esses vão buscar os seus direitos. Porque essas questões de viagem do Santiné é assim ó a pessoa se prepara os com... gente que compra passagem um ano de antecedência começa a pagar já o pacote é. ou as passagens um ano antes já Chega com a família um dia, detém, tem que, às vezes, alguns voos, tem que chegar às 5 da manhã, 4 da manhã no aeroporto, tem todo esse inconveniente de acordar de madrugada, chega lá, o voo é cancelado. É. Né? E tem uma outra evidência de, de perda de bagagem. Então, perda de bagagem ou extravio de bagagem, no voo nacional, eles têm que tem um prazo de 15 dias de colocar a bagagem no teu domicílio. Internacional é de 30 dias. Aliás, deixa eu ver, Isso é 15, é, é, 15 dias e, e, e 30 dias. É, não repondo a bagagem ou não apareceu a bagagem, aí tu tem que ter alguns cuidados. Você faz o protocolo na ANAC, faz o protocolo na companhia, aí tu tem o comprovante que guardou o ticket da bagagem e aí tu pode procurar a justiça. E aí a gente recomenda nunca bota em bagagem valores, é, laptop essas coisas, valores altos. E quando tu puder guarda as notas fiscais daquilo que tu leva na bagagem ou faz uma declaração de bagagem do conteúdo da bagagem. Pode fazer uma declaração especificada lá do que tem na bagagem que aí depois facilita a indenização Nossa. desses bens. Então são os cuidados que tem. Eu Prefiro, a não ser uma viagem internacional, bagagem de mão. Né? Mas já estão questionando aí a possibilidade de cobrar também bagagem de mão. Então, não. o consumidor é, o, é a parte mais vulnerável. Sabe que, para mim, a parte do voo mais emocionante é a hora de pegar a bagagem de fogo quando chega. É, é verdade. A minha, não sei porque eu chego muito antes no aeroporto, a minha sempre é uma das últimas a chegar. Então, eu faço sempre, claro que para homem é um pouco. Mais fácil, né? É. Então eu sempre tento botar tudo numa bagagem de mão para não precisar <laughs> passar por essa emoção de pegar. Não, a... e, e outra import é, coisa importante, se você não tem essa prevenção de colocar uh, uh, alguns, uh, uh, alguns bens essenciais, por exemplo, você chegou numa cidade, perderam a bagagem. A companhia é obrigada a antecipar um valor para você comprar os bens essenciais de higiene, de, de roupa, etc., lá, um valor mínimo, até encontrar bagagem ou até você buscar o ressarcimento dessa bagagem. foi mais uma informação também que eu não sabia. Também, é, isso aí que... é obrigado. No caso, eu não tenho nada. Ó, eu tenho, ah, perdi a escova, perdi é, roupas íntimas, e preciso de uma segunda camisa, de uma segunda, sei lá, né, o tênis para caminhar, eles são obrigados a antecipar um valor, lá um voucher, para tu fazer o, o, o suprimento dessas primeiras necessidades. E se não antecipar, paga? Paga, pega a notinha, guarda a nota pô. e depois inclui no ressarcimento via judicial. Bom, acho que vai dar mais uma perguntinha nesse bloco ainda. É uma pergunta sobre perda de nota fiscal, Tassantini. O que que o consumidor deve fazer quando perde uma nota fiscal? Bom, não existe uma lei específica que manda dar uma segunda via, mas o princípio né, de respeito, é, de boa-fé, etc., não tem custo emitir uma segunda nota fiscal. Então, é, o consumidor vai até o fornecedor e diz, ó, acabei perdendo minha nota fiscal, não interessa o, o motivo, e a nota fiscal é a garantia, inclusive, do bem, né? É o comprovante que eu tenho, que eu comprei e essa garantia de 90 dias ou um ano, conforme for o caso, uma garantia legal 90 dias, eu preciso do um cupom a nota fiscal. Mas no fornecedor não tem quem não negue. Em tese é isso, mas alguns podem negar. E se negar, tem que fazer uma, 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 uma denúncia junto aos órgãos de defesa do consumidor. Porque aí um, um telefonema de um PROCON, por exemplo, já assusta. E ele não tem custo. Então, é o princípio de respeito e de boa fé. Então, não tem problema. Perdeu, qualquer um pode perder. Vai lá e solicita uma segunda via e guarda, até para, um, para garantia desse bem. Então é isso aí, não tem, não, não tem, que, não tem que se abalar. É, todas as lojas, normalmente de boa fé, fornecem a segunda via. Vai lá no computador, né, não tem custo. É. hoje em dia com a nota fiscal eletrônica né, isso ficou é. bem mais fácil, antigamente que era tudo impresso, tinha que achar o bloco e tal, demorava um pouco mais mas hoje em dia com a nota fiscal eletrônica ficou bem mais fácil bom, como sempre a nossa conversa está muito boa, Tessantini, mas vamos ter que fazer um breve intervalo, né? já voltamos fiquem com a gente, que já estamos de volta Farei que é rapidinho, então já estamos de volta, né? Hoje estamos falando sobre direito do consumidor e quem está nos esclarecendo dúvidas importantes aqui, dando dicas importantes, é o doutor Santini, especialista no assunto de direito do consumidor. Bom, vamos fazer uma pergunta agora que que é muito comum também, a gente tem dúvidas, é sobre co como é que é, funciona sobre a cobrança pela perda de comanda no restaurante. Bom, aí nós temos total é, proteção, do Código de Defesa do Consumidor, no seu artigo 39, inciso 5, que caracteriza uma cobrança abusiva. O, a responsabilidade do controle de consumo é do fornecedor. Pode acontecer numa boate, num restaurante, numa casa de show, etc., que o cara dá a comanda e tu tem, fica controlando. Mas além do controle feito ali na mesa, o controle lá na no, o garçom mesmo, no momento que ele coloca uma bebida ou um alimento na sua mesa, ele tem o controle lá no caixa central. Então, não, não existe responsabilidade do consumidor nesse sentido. Se quiser cobrar o valor da comanda ou ter uma multa por a perda, não paga. O que, é que ele deve fazer? Falar com o gerente, primeiro momento, dizer: ó, isso é responsabilidade desse controle de consumo, é de vocês, estabelecido no Código de Defesa do Consumidor, nós somos orientados pelo consumidor em pauta, e se ele não aceitar, chama a polícia, não paga, chama a polícia. Liga lá para a polícia, a polícia conhece, porque é uma cobrança abusiva, e aí. A denúncia, inclusive, cabe ser feita, além do PROCON, na delegacia do consumidor, porque é crime na relação de consumo, porque a parte vulnerável é o consumidor. E ele não tem obrigação de fazer controle, ele tem obrigação de solicitar bebidas e alimentos, ter um controle lá, ele conferir antes de pagar e pagar lá no, na hora final. A comanda é um, é um é uso e costume aí que adoto e a maioria quando perde paga, não pode pagar. Não. Olha, a dica importante: isso, é, se tu vai numa, vamos por uma festa, pode acontecer da né? pessoa às vezes põe no bolso, ali, acha que botou no bolso, e fica no chão e deve uma multa lá, gastou 80 reais e vem a multa lá de pagar 300, 500 é, reais pela exatamente. multa, né? Então é importante essa dica que a gente e, e Em não 2020 sabe. tem uma lei específica, 4586 de, de 2020, que estabelece exatamente isso. Mas o Código, né, que é uma lei eh, vinda da própria Constituição e de segurança, eh, e de proteção à vida do consumidor, etc., já estabelece lá no seu artigo 39, pronto, cobrança abusiva, não paga. É muito comum já nas casas noturnas hoje eles pedirem o CPF o nome. Ou o telefone da pessoa, já acho que é uma forma já de poder identificar, no caso, de perda de comando, porque já é tudo eletrônico, você comentou hoje, é tudo é. eletrônico. se sair lá, alguém já marcou lá na comando da pessoa. Então, uma dica bem importante de saber dos seus direitos aqui. Só quem vai pagar por uma multa é quem não assiste o consumidor em pauta. É verdade. Bom, outra pergunta aqui é: sobre a compra fracionada versus a compra do fardo. Bom... Isto é uma, uma situação que normalmente nos grandes atacadistas costumavam, acho que eu hoje não costumam não mais, mas costumavam estabelecer é, a venda só por fardo, por grandes quantidades. E aí tu ou a pessoa jurídica compra e a pessoa física fica limitada, né? Porque por que, que eu vou levar um fardo se eu quero ser, ter uma postura de consumidor sustentável, de proteção ao meio ambiente de racionalidade, de economia, etc., não deixar o produto vencer, que daí eu não posso consumir, então é proibido. Hoje, hoje em dia, os grandes atacadistas, eles eles, isso é legal, ele pode colocar o produto fracionado, um quilo, um, uma unidade, ou 12 unidades, com preço diferenciado, Sim. pequena diferença. Isso é legal, está numa economia livre, não tem não tem nenhuma indexação aí de preço etc. Tu é legal. Agora exigir que o cara leva 12 não uma, denuncia prática abusiva aproveitando-se da fragilidade e da hipossuficiência do consumidor. Ele está forçando a levar alguma coisa que não precisa. Então denuncia. Mas não na prática hoje raramente isso acontece. É, tem um Surgiram muitos atacarejos agora, é, ainda, é. Né? e tem geralmente essa, e... essa figura do preço por, por um pacote fechado. um pacote tem essa, essa diferenciação que é importante ter as saber que é legal essa diferença pela quantidade e por um valor. Eu, avulso. Que, sou, eu que sou um pizzaiolo em casa, eu compro um fardo de, de farinha, né? ah. aí eu já tenho vantagem, mas dentro da. Primeira coisa, olha a validade. São 12 unidades, ou 10 unidades, eu acho que é 12 quilos, um fardo. E aí eu verifico. São pacotes de um quilo, a primeira coisa é a validade. Bom, aí eu faço uma programação. É, é possível, estou economizando alguns centavos, alguns reais aí, que sempre é vantajoso. É, tem que comprar um pacote de farinha, tem que fazer bastante pizza, hein? É. Bom, e nessa época também, cada vez mais as pessoas estão comprando de forma online. Né? Eu, praticamente, eu tenho... Compro poucas coisas, geralmente eu compro livros de forma online, mas cada vez mais está aumentando as compras online, até supermercado o pessoal está comprando de forma online também agora. Mas, doutor Santini, quais são os principais cuidados que o consumidor, consumidor deve ter para fazer essa... Primeira coisa, compra online? site confiável, os mais tradicionais, conhecido, consultar... Consultar se aquele site não tem denúncia nos órgãos de defesa do consumidor e no consumidor.gov.br. Porque quando desconfiar de ofertas muito vantajosas. Milagrosas. Ofertas milagrosas não abre, não. É uma tentação. E aí o consumidor ele é, ele é, é induzido e, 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 digamos assim, provocado para entrar num site com uma oferta. Uma televisão que custa, por exemplo, no mercado normal, R$ 3 mil reais. estão oferecendo por R$ 1.500? Não, tem alguma coisa errada. Ponto. Então, isso é principal. É, verificar se tem CNPJ, verificar se tem endereço fixo, tudo isso é importante. Conversar com pessoas da família ou amigos, verificar se alguém já, quando tem desconfiança. Há sites tradicionais, fazer essa pesquisa é fundamental. Bom, ele, depois, ele conferir todas as compras que ele fez, conferir a soma total dessas compras, é, ele tem o direito de arrependimento, mesmo que ele pague, né, num site, chegou o produto, ele pode, depois que chega o produto... E digamos que chega ou não chega, é, o problema é o seguinte, quando é falso o site, ele não vai recuperar o dinheiro. Então esses cuidados são essenciais antes. Mas digamos que, que aconteceu tudo certo. Comprou online, chegou no endereço e aí teve uma crise, é, digamos assim, do saldo financeiro. Precisava daquele dinheiro que ele empenhou na compra. Ele pode simplesmente praticar o direito de arrependimento. Até sete dias da data que chega o produto no seu domicílio, ou no endereço onde que ele solicitou para fazer a entrega. Ele pode solicitar, deixar o bem lá, comunicar o site, enfim, onde comprou, que o produto está lá, ele está ele tá praticando o direito de arrependimento. Está à disposição ele deve receber o dinheiro integral, da mesma forma que pagou. Se for no cartão, se for no cartão, até melhor, porque daí ele comunica o cartão como compra não reconhecida. E aí o cartão vai é, porque, devolver. Às vezes tu compra pela internet, tu vê aquela imagem grande, acha que aquele produto é, é de, uma, de um tamanho X, compra pela internet, chega lá, o tamanho é menos da metade do tamanho, tu já pode te arrepender, você compra pela internet. Então, tem essa, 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 essa chance é. de solicitar a devolução. Né? E outra coisa, a tendência nossa, cada vez maior, será de compra online. né? Até porque os preços são mais acessíveis. Então, mais eh, critérios e mais eh, detalhes na hora de escolher o site. Isso é importantíssimo. Pode acontecer algum problema de site confiável também? Pode, claro. Mas o grande problema são os sites oportunistas que surgem. E aí, tu fazendo a consulta é, antecipada nos órgãos de defesa do consumidor, principalmente na Polícia Federal, Delegacia de Polícia, ou, é, PROCONS, é, Consumidor.gov.br, tu vai ver que já teve algumas denúncias. É que nem pacote turístico. É a mesma coisa que a gente já comentou aqui e tem que ter cuidado. E ofertas vantajosas, pode saber que tem golpe. Santino, a gente estava conversando sobre perda de comando né, do, do restaurante. E se a gente vai num estacionamento e perde o ticket também do, do estacionamento? Às vezes o cara quer, quer cobrar um valor, ah, vai pagar uma diária porque você perdeu o controlezinho de estacionamento, como funciona nesse vale caso? Vale a mesma regra, vale a mesma regra. É, todos os estacionamentos normalmente têm, têm câmeras de, de, de imagem, né, de entrada e saída do veículo. Aliás, é, perdeu, eles têm ali o controle também, a responsabilidade do controle é deles, é, a hora que entrou e a hora que tu está solicitando. Perdeu, aconteceu, tu foi no supermercado ou foi numa loja, ao tirar alguma coisa do bolso, caiu o ticket. Vai pagar o valor que está combinado ali na tabela. Tem que ter uma apresentação também dos preços por hora, por, por meia diária, uma diária, etc. Tem que estar os preços expostos. Não pode é uma cobrança abusiva se aproveitar dessa dessa função que não é do consumidor. O controle é do do, do, do fornecedor. E aí não, nos estacionamentos tem lá uma placa. Não responsabilizamos por danos no automóvel. Não vale nada. No momento que, mesmo o estacionamento que não tenha custo, mas digamos que cobrou, no caso, perdeu o ticket, qualquer anormalidade que aconteceu no carro, furto, roubo, etc., etc., ou arranhões ou batida, responsabilidade do estabelecimento que explora é, o estacionamento. Comentou, inclusive os gratuitos, tipo em supermercado, né? a pessoa vai lá no supermercado, é. voltou o carro todo arranhado. Ou O carro foi furtado também, né, os lugares é. que a gente que reclamou, já que roubaram as coisas dentro do carro. Isso. A responsabilidade também nesse caso, nesse exemplo que estou dando, é. também é submetida. A única coisa que não tem responsabilidade é levar, por exemplo, um laptop. Né? Claro, se tu tem. Ninguém vai deixar um laptop, um guarda-chuva, uma roupa, etc. É, se tu não declarou na hora Bom, aí fica mais difícil, mas se arrombou o carro, teve estrago, o estrago tem que ser coberto, tem que ser consertado o carro por responsabilidade do dono do estabelecimento de estacionamento, ponto. Ah, mas é... não, não cobra nada, no momento que tu tem, faz parte da segurança na relação de consumo. Ah, não, essa questão do, do, do laptop de sair do carro, olha, mesmo que eu voa, vou ficar dois minutos fora, eu os levo junto é. para não ter problema. Bom, a nossa conversa, como sempre, muito boa. Estou sentindo, quero agradecer mais uma vez. Estamos começando o ano aí com, com, com mais as, as dicas importantes para quem para o nosso telespectador. Então, meu agradecimento muito especial pela sua participação mais uma vez no programa. Muito obrigado. Então, eu vou também agradecer a nossa qualificada audiência que sempre está nos assistindo né? e, e, e sempre bem informada. Né? Então, eu quero agradecer e até amanhã. Um grande abraço a todos.